que eu vim gravar um vídeo mostrando que eu ganhei do Papai Noel. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui embaixo. Então, bora pro vídeo. Galerinha, hoje eu tô com o tio. Dá oi, tio. Fala oi. Eu falei oi. E a gente vai gravar um vídeo assim. Aqui tem uma sacolinha que eu ganhei do Papai Noel, gente. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? E você tem que ativar o sininho das notificações, porque tá saindo vídeo toda segunda, quarta, sexta e sábado. Não pode perder, tá bom, galera? Então, vamos lá. Vai. Ó, aqui, a primeira coisa que eu ganhei do Papai Noel, que eu amei muito, foi o kit de slime, gente. Eu sempre quis fazer um slime e eu acho muito divertido. E até eu já fiz uma, gente, que eu já vou mostrar pra vocês. E a outra coisa que eu ganhei foi uma Fini muito gostosa. E também ganhei o esmalte do Nailnet, gente. Vocês sabem aqui no canal que eu amo Nailnet, né, tio? E também ganhei esse picolé de estrela de algodão doce, gente, que esse é o melhor picolé do mundo. Eu amo esse picolé. E agora... Quem é que faz esse picolé? A Esquimó, gente. Vou deixar na descrição se vocês querem ir lá. Ó, gente, agora, gente, eu e minha tia vamos fazer uma slime aqui. Uma slime bem legal, gente. Olha aqui, vou mostrar a slime que eu fiz hoje. Ó, gente, ela tá assim, ela brilha no escuro. Quando eu acabar a gente fazer nosso slime, a gente vai mostrar pra vocês como que ela brilha no escuro. É muito legal, gente. Vamos lá começar que eu vou mostrar os ingredientes que veio. Ó, veio esse potinho aqui, ó, gente. Veio esse potinho aqui, que eu já usei, né? Mas a gente vai usar ele de novo. E veio também um manual de instruções que eu nem precisei. E também veio um tubinho de cola que eu usei a metade. Pra gente poder fazer esse vídeo. E também veio o ativador. Gente, o ativador vai durar bastante, porque olha o tamanho desse ativador. É grande. Que grandão. E também esse pozinho que brilha no escuro, gente. Esse pozinho que faz brilhar no escuro. Então, bora lá começar. Bora lá. Gente, isso é muito engraçado, né? A gente vai fazer na mão mesmo. Calma aí, já volto. Gente, voltei aqui e eu peguei aqui uma colher e outra pazinha, porque a pazinha eu quebrei. E aqui, ó, outro potinho pro meu tio, pra gente começar a fazer nosso slime. E também, no final, gente, vocês vão deixar aqui nos comentários qual foi a melhor slime que vocês gostaram, tá, gente? Bora lá. Ó, até fiz uma slime aqui que sobrou. Vamos lá, gente. Vamos começar. Primeiro a gente vai botar a cola. Vou botar o daqui pra vocês. Quanto a medida? Tem que falar a medida pra poder saber. Vai ser no olhômetro? Vai ser no olho. Vamos lá. Vou botar um pouquinho aqui pra você. Um pouquinho pra mim. Gente, eu acho que é uma colher de sopa. Ó, gente, olha aqui. Acho que vocês estão conseguindo ver, assim. Senão não vai dar pra fazer o teu. Pronto. Agora eu vou botar um pouquinho aqui pra mim. Eu não queria usar tudo, né? Mas... É mais ou menos uma colher de sopa de cola. Isso, gente. Ó, tô botando aqui, gente. Tá, deixa aí virando aí, pra não ficar grande o vídeo. Isso. E, gente, você vai querer fazer uma que brilha, quase, Que brilha. ou transparente? Que brilha. Deixa eu pegar um pouquinho a sua, porque eu tô sem nada de cor. Nada, Vitória. Tô sem nada aqui, tio. Ah, faz uma só, bota tudo num lugar só. Não. Ó. Pronto, gente, já tem bastante cola aqui pra gente poder fazer. Aqui. Então vamos lá, a gente já tem as pazinhas pra gente começar. E aqui tá o ativador, gente, que eu já mostrei pra vocês. Vai querer fazer
Isso aí. Gente, eu vou fazer só um pouquinho de pozinho, que eu já tenho uma. Aqui. Pronto, gente. Eu vou posicionar a câmera mais pra baixo pra vocês conseguirem ver. Não mexe, tio. Pronto, gente. Já posicionei a câmera aqui pra vocês conseguirem ver. Pode mexer, tio. Eu vou mexer aqui. Olha, gente. Olha que legal. A minha eu vou deixar dessa cor aqui. Mas mostra ali, tio. Ó, gente. Deixa eu mostrar ela de perto. Tá parecendo uma meleca. Minha pazinha caiu dentro do slime. Tá fazendo isso, vai colar. Nossa, gente. Já fiz besteira. Pronto, gente. A gente já mexeu aí, tio? Já. Vamos lá. Próxima etapa. E a próxima etapa é botar o ativador. Vamos lá. O ativador serve pra quê? Pra deixar a consistência de mais slime. Pra ativar ela. Entendeu? Vamos lá, gente. Aqui tem essa medida de gotinhas aqui. Eu acho que, pra gente botar, eu acho que 5 gotinhas tá ótimo pra gente conseguir. Também acho. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, gente. Já botei. Agora a gente vai mexer até ficar uma consistência. Isso, dar consistência de uma slime. Ó, gente, como tá. Gente, também, se vocês querem, deixar muito like aí no vídeo, que eu posso fazer não escolher errado de slime pra vocês, com meu tio, né? É, tio? Isso aí. Parece que vai ser muito divertido, gente. Demais. Deixa eu ver. O do tio já tá virando, gente. Olha aqui. Ó, já tá virando uma slime. Tá ficando igualzinho uma slime. Pode botar no chão? Não. No chão. No chão é melhor, sabia? Bota. Uhul. Vai. Bota aí o seu, né? A gente vai botar aqui no chão, gente, pra ficar melhor pra Bota mim. junto aí. Não, juntar não. Por que não? Porque não pode juntar agora. Vai, gente. Vai, gente. Vou mexer aqui. Ó, gente. Ô, tio, você tem que botar a mão, tio. Não. Você vai ter que botar a mão. Não tem como fugir. Não quero botar a mão nisso, não. Gente, ele tem nojo, gente. Eu não tenho, é só uma slime. Posso falar o que parece aqui? O quê? Meleca. Essa aqui é mais romântica, né? Meleca. Meleca, gente. Nossa. Ó, eu já vou botar na mão, gente, porque eu gosto, sabe? Eu gosto de botar a mão. E você, tio? Detesto meter mão. Ele tem nojo, gente, tudo melecado. Gente, parece que não tem nada aqui, parece que vai ser um pinguinho de slime. Mas não, gente, no final ela vai se juntar e vai ficar muito bom, ó. Espero que dê certo, né? Acho que eu botei até muito ativador. Ô tio, já que você tá com a mão limpa, bota um pouquinho mais de pozinho aqui no meu slime, por favor. O ativador caiu. Agora não, gente. Eu vou ter que botar mais ativador porque tá muito mole. Vai, vem. Tá bom? Bota mais. Pode botar. Você vai acabar perdendo o slime, tu espalha muito. Vai, bota mais. Tio, sou experiente. Vamos lá. Tá certo. Oh, bota mais um pouco de ativador aqui pra mim, por favor. Pra desgrudar tudo isso. Gente, no final vai desgrudar tudo isso daqui que tá aqui. Acabou. Ah, tio, não era pra ter botado. Não, você não fala quanto, pô? Eu falei, tá bom. Só você tem um falar igual- pinguinho. Vamos brigar nesse vídeo, não, que não pode. Vamos lá, bota aqui. Acabou. Não, eu tô falando ativador, meu filho. É, se você não der o nome, eu não vou saber, né?
Quantos? 2 gotas. 1, 2, tá bom. Ó, gente, ó, começou, vai fazer seus limites. Ó, gente, já tá começando a desgrudar aqui. Vocês estão conseguindo ver aí de casa. Gente, é muito divertido. Gente, bota a mão no slime. Não quero. Gente, eu não quero botar a mão. Mas eu amo botar a mão. Deixa aqui nos comentários se você já fez slime. Até agora, gente, só tem essas 3, né? Que essa slime que o meu tio tá fazendo vai ser pra mim, porque ele não gosta. Abre aqui. Olha, gente, tá se tornando. Aí você tem que ir botar uma gota só. Tá bom? Gente, eu posso até comprar uma cola e usar o ativador. Gente, esse ativador tem bastante, é muito bom. Ó, tem até um modo de fazer aqui pra ativar slime. Você pode fazer, ó, que eu vejo na internet. Mexe aí, tá? Deixa tá aqui, ó. Bota no chão, pra gente poder ver. Tem uma noção, pra galerinha ver, né? Galerinha vê no escuro, assim. Ó, deixa, não. Oi, unicórnios, tudo bem com você? Gente, voltei aqui, que minha memória tinha acabado. E a gente vai, ó, fazer aqui minha slime, gente. Ó. E quando eu terminar a minha slime, eu volto com vocês. Aí, quando eu terminar a minha, a gente vai ir fazendo a do meu tio, gente. Tá bom? Então, daqui a pouco eu volto com vocês mostrando como que ela ficou. Gente, voltei aqui e minha slime ficou pronta. Ela ficou pequenininha, porque não tinha muita cola, mas olha como ela ficou, gente. Ficou muito boa. Daqui a pouco a gente vai fazer as categorias pra ver se ela tá boa mesmo. E eu vou deixar minha slime aqui no cantinho. Vocês estão vendo ela, ó. Deixa ela mais aqui. Aqui, tem restinho dela. E agora, gente, a gente vai pra parte do meu tio. Olha como tá a slime dele. Vamos botar aqui no chão, ó. Eu não quero nem botar a mão, tio. Não. Tem certeza? Tira ainda, tá? Mete a mão aí, isso. Calma, tio. Ó, gente, esse dele tá muito mole ainda. E agora a gente vai ativar ela. Vamos lá. Mexe aqui, ó. Bota a gota do bagulho aí. Do bagulho. Gente. Ó, vou abrir aqui. Vou botar uma gotinha. Bota 5 logo. Não, tio, senão ela pode ficar dura. Tem que ser devagar, tem que ser por gota. Porque senão ela pode ficar dura. A gente não quer que ela fique dura, né, gente? É, claro. Ó, vamos botar aqui mais ativador. Ó, tá começando a... Aqui é cheio de rebarba aqui, tu não Calma, meu filho. Gente, meu tio é muito apressado. Tô aqui fazendo. Bota esse restinho aqui. Está tudo, ó, gente. Pozinho, ó, você foi. Depois a gente pode comprar corante pra fazer, não escolher errado. Gente, vai ficar muito divertido se não escolher errado. Só se vocês deixarem muito like aí embaixo, tá? 5 likes eu trago aqui pra vocês. Se vocês gostarem muito desse vídeo de slime. Que eu acho que eu nunca trouxe um vídeo de slime. Ah, sim, já trouxe aqui. Vou deixar aqui na descrição pra vocês verem. Que é muito legal, gente, esse vídeo de slime. Que eu amo slime, gente. Aqui, ó, na colher tem mais. A gente tem que aproveitar tudo. Tudo grudou na minha mão, ó, gente. E tá cheia de fibra. Olha a cara do Matilde. Ele não gosta, gente. Pronto. Pronto. Ó, gente, ela tá quase pronta. Olha aqui. Mas ela ainda tá grudando um pouco. A gente vai mexer mais ela. Daqui a pouco ela vai ficar pronta, gente. E, gente, também deixa aqui nos comentários aqui embaixo o que você usa pra ativar a sua slime, se você tem.
Porque aí eu posso vir aqui testar pra vocês. Se vocês usam Borax, se usam água... Esqueci o nome, mas deixa aqui embaixo. Ó, gente, ficou pronta do meu tio. Olha aqui, gente. Ela ficou desse jeito aqui. Ela ainda tá colando um pouco. Vou botar só um pouquinho na minha mão pra parar de grudar. E aí, a gente vai lá no banheiro, fechar a porta pra vocês verem como que ela fica no escuro, gente. Ela brilha de verdade, ela brilha muito. Olha aqui. Brilha no escuro, gente. É muito boa. Então, do meu tio já tá pronta. Gente, é a mesma coisa, tá? Ó, mesmo slime. Olha aqui, vou mostrar pra vocês. A minha ficou mais escura, gente. Eu queria mais clara, mas ficou mais escura. Agora mostra no... Não vou segurar, não. Mostra no escuro. A gente vai lá pro escuro. A gente vai posicionar a câmera lá. E quando a gente estiver lá, eu volto com vocês, tá bom, gente? Gente, eu sei que vocês não estão me vendo, não. Mas, olha que maneiro, gente. Brilha muito. Olha isso, gente. Brilha muito. Não tô mostrando nada, né, gente? Mas olha. Olha aqui, gente, que legal. Brilha mesmo. Tá brilhando muito. É muito legal, né, gente? Ó. Olha, gente, que legal. Uhul. Ó, gente, brilha de verdade. Olha que legal. Vou vir mais pra cá pra vocês verem, ó. Dá pra ver de longe. Então, gente, ó. Agora a gente vai lá voltar pra gente fazer nossas categorias. Gente, olha aqui. A gente já voltou pra cá. E agora vamos fazer as categorias. Toma, tio. Já falei que não. Gente, deixa aqui nos comentários se você é time Maria ou time tio que não gosta de pegar na slime, gente. Eu amo. Eu amo pegar na slime. Eu amo pegar na slime. É muito divertido, gente. O meu tio não gosta. Ele tem nojo, não sei que nojo. Pelo menos fica assim, ó. Tá bom? Ai, não, fala o que você tem que Ó, fazer. gente, vamos fazer as categorias. Categoria? Como assim categoria? Categorias da slime. Vamos lá. Primeiro o clique. Vamos ver se ela é boa. Gente, eu tenho certeza que não vai fazer nenhum clique nessa slime, mas vamos lá. Porque ela é muito pequenininha. Vamos juntar tudo. Juntei. Tudo junto, tá, gente? Tudo junto e misturado. Vamos lá. Ó, gente. Vamos ver se vocês estão escutando. Calma aí. Eu acho que não vai fazer muito não, gente. Ela tá grudando. Gente, fez só um pouquinho, não foi muito bom, mas tudo bem. Agora vamos fazer a bolha, pra ver se ela faz bolha. Vamos lá. Ela tá cheia de fibra ainda. Não faz bolha, gente. Ela não faz bolha, olha, eu vou mostrar de novo pra vocês. Ó, ela quebra, não faz bolha. E vamos ver se ela faz estourado. Vamos ver. Faz assim. E ó. Não, gente, não fez estourado. Vamos ver de novo. Ó. Gente, não fez estourado. E agora a porta-retrato. Vamos lá. Quer fazer porta-retrato comigo, tio? Porta-retrato é muito legal. Vai, faz. Agora o tio. Ó. Chega mais pra cá, pra galerinha. Ai. Calma, tio. Vai. Muito legal, né, gente? Agora já fizemos a categoria. E vamos ver se essa daqui faz, gente. Vamos ver essa. Ó, sobrou até um pouquinho de cola. Calma aí, tô pegado. Tá bom. Tchau, galerinha. Divirta-se com a slide da Vitória. Vamos lá, gente. Vamos ver se essa daqui que eu fiz é melhor do que essa daqui, né, gente? Vamos lá. Ó, gente, fez um pouquinho de bolha, hein? Vocês viram? Essa daqui é melhor do que aquela dali, porque essa daqui tá mais molinha, ó, gente.
quando ele tá mais durinha, sabe? Vamos lá. Vamos de novo. Calma aí. Ó. Nossa, gente, isso daqui faz muito clique. Nossa, gente, isso daqui é muito boa. Então, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente! Um beijo com slime pra vocês.